É isso mesmo, você vai comprar móveis aqui na Breton. Aliás, aqui não é a Breton. Aqui é mais uma loja do Grupo Breton. Chama-se Atual, fica no Shopping Lar Center. Bom, eu quero te dar algumas razões para você vir aqui nessa loja na Atual, a partir de segunda-feira, comprar o móvel que você precisa. Em primeiro lugar, eu preciso mostrar para você móveis bonitos. Isso aí vocês estão vendo, móveis de primeira qualidade. Agora, não precisa acreditar no que eu digo. Vem aqui, dá um pulo, para ver o móvel, para botar a mão nele, para levantar ele do chão, para sentir a qualidade do móvel que eu estou oferecendo para você aqui na Breton, através da loja Atual. É mais uma loja do Grupo Breton, chama-se Atual. Agora eu vou apresentar para você o gerente, chama-se Francisco, ele também é decorador. Já conversei com ele. Tudo bem? Como vai? Como vai você? Tudo bom, tudo bom, Francisco? Tudo bem, esse é o Francisco, que é gerente da loja Atual aqui no Shopping Lar Center, terceiro piso, loja 314B. A Breton ajuda você a fazer o seu mundo. De que forma? Eles mantêm aqui um grupo de decoradoras, e ele mesmo que as dirige, né? Que ajudam você de que forma? Olha aqui, dá uma olhadinha. Isso aqui é um projetinho? Um projeto de uma cliente. Segura aqui, isso aqui, vamos segurar assim. É um projeto, dá licença. Um projeto de... Segura embaixo, olha. Vocês estão vendo, é uma sala de jantar com uma estante aqui, que é da Dona Nete, é isso? Dona Nete. Esse é o projeto de perspectiva, né? Agora de baixo? Aqui é a planta baixa da mesma sala, tá. Detalhando toda a sala. Aqui é a sala de jantar, aqui ficava a estante. Tá. Sofá, ambiente de estar e um barzinho. Custa alguma coisa para fazer isso? Absolutamente. Nada, deixa eu sentar aqui. Totalmente. Nada? Sem custo. Sem custo. Chegou aqui, pediu o projeto, a gente vai lá na casa do cliente e faz o projeto. Custa caro decorar um apartamento, uma casa? Imagina. A gente tem uma parte aí que é fabricação própria, que aliás, acho que você viu, é coisa finíssima, de primeiro. Deixa eu até fazer um elogio ao Breno, que é um dos donos aqui da Breton, que o móvel fabricado por eles é de tirar o chapéu. Atenção você que é chato, que é pentelho, que você fala, não gostei disso, olha aqui, tá um risquinho aqui. Quando você chegar aqui e puser o olho em cima de um móvel fabricado pela Breton, você vai se impressionar, hein? É móvel que faz bonito em qualquer residência, hein? Móvel elegante, bonito, ainda aceita algumas coisas assim meio de encomenda, né? Tipo um detalhe e tal, né? E fora isso, a gente tem uma gama de fornecedores diferentes, de outros fabricantes que a gente compõe a decoração, entendeu? Por isso não sai caro. Exatamente. Então, mas divide a gente compõe sempre de uma maneira... Falar em preço, então, falei em caro e tal. Primeiro, você já sabe, a semana passada nós falamos, a Breton garante o melhor preço do mercado. De que forma? Se você encontrar o mesmo móvel à venda em qualquer loja, ou mesmo que seja um móvel similar, a Breton pega, no mínimo ela vai fazer o mesmo preço que aquela loja e mais um desconto em cima ainda para tirar um sarro da loja. Segundo lugar, até o fim do ano, você vai gozar de um desconto de 10% em qualquer mercadoria, não só da Atual, de qualquer loja Breton que passar os endereços aí para você. E além do desconto de 10%, você vai ter a vantagem de poder pagar em 3 vezes sem acréscimo. É isso aí. Até o fim do ano só. E pronta entrega ainda na sua casa, hein? Especialmente nesse fim de ano, entregamos na hora. Pronta entrega. A Breton, a Atual, que é mais uma loja do Grupo Breton, tem aqui no Shopping Lar Center, loja... 314 terceiro piso. 314 terceiro piso. E mais os outros endereços que passaram. Exato. E o telefone de plantão é 267-9740. Breton ajuda você a fazer o seu mundo.